Big Data, por definição, é um grande bloco de dados, um, como alguns estudiosos falam, é um grande data lake de informação, de quantidade de tweets, o relacionamento que uma marca tem com seu público. É algo que todas as empresas, sejam pequenas, médias ou grandes, ou até gigantes, por que não, têm interesse sobre esse assunto. Por que isso é importante? As marcas precisam e devem entender quem é o seu público, porque informação é poder. Então, se você tem informação sobre o seu relacionamento com o público, isso faz toda a diferença na sua tomada de decisões para qual caminho a sua marca, a sua empresa deveria seguir ou deve seguir. Então, eu vim aqui contar um pouco de como a gente faz isso lá na Globo. A Globo, por exemplo, tem a central de atendimento ao telespectador que existe há mais de 30 anos. É, isso deixa claro como é o relacionamento da Globo com seu telespectador, com seu fã, com seu público. As pessoas entram em contato com a Globo para perguntar, por exemplo, de onde é o figurino que aquela atriz usou, é, mandar sugestões de pauta, falar com o nosso público. É, é um prazer ouvir a nossa audiência. isso gera dados. Há mais de 30 anos existe a CAT, a nossa central de atendimento. E em redes sociais a gente já vem fazendo um trabalho amplo há mais de 10 anos. Então, isso são, são vários dados desse relacionamento com o nosso público. É um arco completo de, de informações sobre o que o público gosta, o que ele não gosta, quais são os itens mais pedidos, quais são as viagens mais comentadas, quais são as receitas mais elogiadas na, no, no Mais Você, Dona Maria Braga. Então, isso tudo, sempre nós tivemos em vários é, relatórios separados, mas com o advento de novas plataformas para analisar esses dados a gente consegue ter essas respostas muito mais fáceis. Eu vim mostrar aqui é, o que é a nossa sala de conversa, que são, é um dashboard que nós temos em seis telas que a gente consegue ver em tempo real quais são os KPIs mais importantes desse relacionamento com o público, quais são os nossos posts que estão sendo mais curtidos. Como está o crescimento da nossa base de fãs? Quais são os programas mais comentados pelo público? Isso faz toda a diferença na nossa tomada de decisão. Isso também nos ajuda na hora de produzir conteúdos para as nossas redes sociais proprietárias, institucionais da Globo. A gente consegue decidir, ah, esse post faz sentido, por exemplo, para um público feminino. Ou, de repente, esse público do norte do país gosta mais de determinado conteúdo e a gente vai produzir esse conteúdo segmentar para eles então a gente toma decisões baseadas nessa análise de dados nós temos relatórios diários relatórios semanais relatórios mensais que ajudam a gente a ter uma visão muito mais ampla sobre o nosso público e também temos também um grande um grande calhamaço de informações sobre o nosso público que a gente começa a fazer comparações de dados. A gente começa a integrar e descobrir que uma pessoa fala muito sobre o mais você e depois ela fala muito sobre a novela das oito. Então a gente. Ah, não, era das nove. Essa pessoa fala muito sobre o Mais Você e sobre a novela das nove. E isso faz toda a diferença na hora que a gente pensa um conteúdo, ou a gente manda um insight para o programa falando que, olha, o público de vocês também está comentando muito sobre a novela. De repente, a produção do programa vai querer se apropriar disso para convidar uma pessoa que faça sentido com esse público. Então, esse trabalho é muito amplo e faz muita diferença na nossa vida. Então, a gente trabalha com dados todos os dias e isso é a nossa razão de existir.